Galerinha do meu Face, bicho, eu tô só a capa da gaita, não liguem pra mim não, sem maquiagem, sem nada. A voz tá daquele jeito por causa dos meus tratamentos. Mas, gente, eu fiz uma versão da música Trem Bala, da Ana Vilela. Espero que vocês gostem. Eu vou ler porque eu acabei de escrever. Espero que vocês entendam o recado. É uma paródia, mas não é tirando sarro, gente. Vou voltar as minhas paródias tirando onda. Tava meio sem paciência. Vamos lá. Espero que gostem. Eu gostei. Não é sobre ter todas as coisas do mundo pra si. É sobre saber agradecer pelo que tens aqui. É sobre você aceitar a vida que Deus deu pra nós. É sobre saber que nem todos torcem por nós. É saber que você é bem-vindo num mundo tão tosco e oprimido. E saber sonhar. Então fazer valer a pena e você viver do seu jeito e acreditar. Acabei de fazer, por isso eu tô lendo. É sobre chegar no final da vida e saber que venceu. É sobre saber enfrentar o caminho que Deus escolheu. Nem sempre os amigos vão entender suas provações. E mesmo assim você vai apoiá-los em suas lições. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso agradeça, meu filho, a vida que Deus te deu e comece a sorrir. Sorria. Porque nem tudo o seu dinheiro pode comprar. A felicidade só sente aquele que sabe se amar. Se não se ama, a felicidade não vai encontrar. Então viva a vida, esqueça tudo que ficou pra trás. Se mantenha firme, não chore, não ligue pro amor, como diz, a vida é assim. A vida é tão passageira, então vive a sua maneira e seja feliz. Laia, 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 laia. Laia, segure sua vida no colo, agradeça a Deus por você ainda existir. A vida é tão passageira e a gente é só passageiro prestes a partir.